Passando aqui por Garibaldi, uma paradinha no museu para conhecer um pouco da história do transporte dessa cidade. Aqui tem uma das maiores associações de caminhoneiros do Brasil. Lenita, tem muita história de transporte aqui. Muita. Tem muita coisa de transporte, desde o tropeiro, é, né? Desde o tropeiro. É, desde, o tropeiro. É. desde o tropeiro. Vamos dar uma olhadinha com a gente nesse quadro retrovisor. E a gente vai preparar a matéria com elas. Logo, logo, vocês vão acompanhar com a gente aqui no na Estrada também. Dá uma olhadinha aqui. Trucão, sou Eric Etz. Estou enviando aí três fotografias em anexo para vocês dar uma olhadinha. Enio Etz, deve ser o pai, né? Ele foi cabo, cabo bombeiro da Força Aérea Brasileira da cidade de Rio Grande do Sul. Aqui, por perto, aqui, ó. Ele é, tiver aqui de onde ele veio, base aérea de Canoas, ali pertinho de Porto Alegre. Dá uma olhadinha na foto que eles mandaram para nós. Um caminhão 57, um Mercedes-Benz ano 57, com tração inclusive no eixo da frente. Legal, está aí a foto que ele mandou. O quadro de é bom por isso. Mandou uma outra também de um caminhão International L-190, ano 58, que também trabalhava lá na base aérea. Uma outra foto que mandaram para nós, Adolfo de Renato, Rancho Alegre, interior do Paraná. O trucão segue uma foto do F-600, ano 51. Essa foto foi tirada em 52. Esse é o meu avô, o Fritz. Tá ali, né? Acho que é alemão, né? Provavelmente. Provavelmente é alemão. Teve alemão aqui também, né? Teve muito alemão Na aqui. Polônia. é, Apesar que o forte aqui é italiano, mas já se passou. Ali, além de alemães, quem mais passou por aqui? Prussiano, uh, franceses, suíços franceses, uhum. espanhóis uhum. e portugueses. É. Italianos e monte. é. Você é descendente italiano? Sou. Você é descendente italiano? Sou. E você é descendente italiano? Também. Bem claro, né? Então, está <laughs> ali, né? Trocar um caminhão, estava carregado de alfafa, é, saindo de Rancho Alegre com destino a Assis, interior de São Paulo. Meu avô hoje tem 86 anos e eu gostaria de fazer uma homenagem a ele, tá o avô dele aqui, todo pomposo, ao lado de um caminhão Ford antigo. Só uma curiosidade, já tinha fora o auxiliar da olhadinha e na época o retrovisor só tinha do lado do motorista, nenhum mais, não era para fazer dirigir não. Mas vamos saber um pouco mais de transporte logo, logo aqui dessa cidade, que teve trem também. Além do tropeiro, trem, caminhão, e aí foi. tá aí, né? Acompanha a gente, escreva para nós. Mande uma foto. Alguém da sua família transportou da década de 60 para trás? Manda para cá. trucão.com.br @trucão ou pernaestrada.com.br E olha, e na data que a gente está gravando aqui, o aniversário da Salete. Salete, tá aí, né? Aniversário seu, você ficou na moita, né? Fiquei. É, bolinho, nada disso, né? Tem. Tem? Aonde? Tem. Tá lá atrás. Querem aproveitar? Vamos aproveitar! Vamos aproveitar! E aí, parceiro, gostou do vídeo? Então inscreva-se no nosso canal e nos acompanhe direto e reto, viu, parceiro? É, dê também uma olhadinha nesses outros vídeos aí, que também são muito importantes para a turma do trecho. E olha, pé na estrada!